Hola a todos, bienvenidos una vez más a Conversando con Gio. En esta tarde tendremos una gran invitada desde Brasil, a la doctora Ana Isabel Godín, con quien estaremos hablando sobre diversidad de equinodermos, de arrecifes costeros del noreste de Brasil y de la plataforma continental amazónica. Muchas gracias por estar esta tarde con nosotros. Hola, hola, hola. Hola, Rebe. Hola, doctora, ¿cómo estás? Muy bien, ¿y tú? Muy bien, muy feliz de tenerla esta tarde con todos nosotros, muchas gracias. Yo que veo que agradezco. Muy bien, bueno, pues en lo que se van uniendo más amigos, te voy a ir presentando para todos los que no te conocen. Eres bióloga, maestra en ciencias y doctora por la Universidad Federal de Paraíba. Tienes varias publicaciones y has realizado varias estancias de investigación en diversos museos nacionales e internacionales. Tienes una amplia experiencia en las áreas de sistemática y ecología de invertebrados marinos, pero especialmente en la taxonomía, sistemática y ecología de equinodermos, con énfasis en los ofiúreos. Muy bien, doctora. Bueno, pues vamos a iniciar con esta plática. Doctora, ¿nos podrías contar un poco cómo fue tu historia por la cual te decidiste a estudiar biología? Claro que sí, Gio. Antes, boa noite a todos. Más que nada, quiero agradecer a Gio pelo convite y a todos que compartilharam y que están aquí presentes para nos prestigiar. Todos me entienden, ¿ok? ¿No? Sí, cualquier duda que tengan, pues que la vayan poniendo en los comentarios porque vamos a tener una charla en portuñol, portugués y un poco de español. Sí, sí, bien. Então, contando minha história, né? Eu nunca tinha pensado, né? Nunca passou pela minha cabeça fazer biologia. Uhum. Né? Quando não tenho nenhuma recordação disso. Ao contrário, eu queria fazer medicina. E tentei duas vezes. Passei medicina, não consegui. E na terceira vez que eu ia fazer o exame, que aqui se chamava vestibular. Aí eu estava assim, no preparatório, né? E uma amiga chegou até mim e disse: por que você não faz biologia? Você gosta tanto de biologia? E eu: é, né? É, sim. Bueno, aí me candidatei em duas universidades e elegi biologia como opção, né? E aí consegui. Entrei na universidade em duas e preferi fazer aqui na UFPB. Saludos, Beck, Tintia. Sim, conseguindo. E aí, quando eu comecei na universidade, não tinha ideia do que era biologia. E no primeiro semestre, na época, as classes que eu tive eram Bioquímica 1, Física para Ciências Biológicas, Química Orgânica, Botânica 1, a parte de Histologia, e, ai, me olvidei, eram 5, e Biologia Celular. Uhum. E aí, tava gostando, mas assim, né? Então, o que aconteceu? Um congresso, que é todos os cursos de biologia aqui no Brasil geralmente fazem esse evento, que chama
Semana de Biologia. É um mini Entendi. congresso que aí pessoas da pós-graduação apresentam suas pesquisas, professores e tal. E aí eu participei dessa Semana da Biologia. E aí eu me namorei, sabe, Edil? Assim, saí como louca e já decidida que queria fazer biologia marinha. E aí, assim que estava como que há 2 meses na universidade e comecei a estagiar. Já comecei um estágio, uma estância, né? Em laboratório de ficologia de algas marinhas. E aí permaneci por 1 ano. Então foi mais ou menos assim, não foi. Eu acho que eu fui chamada, recebi um chamado para a biologia. Ok, y entonces, bueno, ya estabas en ese laboratorio de ficología. ¿Y cómo fue el cambio que te fuiste hacia equinodermos, con invertebrados? No semestre seguinte, eu passei um semestre, assim que entrei, no segundo semestre, empezaram as disciplinas de zoologia, né? Aí eu paguei a primeira zoologia, zoologia 1, que era zoologia de invertebrados, de protistas, de protozoa, hasta molusca. E seguia no laboratório de algas, e foi como me gustava tanto os invertebrados, a maestra, que é Carmen Alonso, que foi minha tutora toda a vida, ela me viu assim super entusiasmada com a zoologia e disse: Anne, por que você não vai conhecer, né? Tem invito a conhecer o meu laboratório. E aí eu fui, pero assim, com pena, porque a um estava no outro laboratório. Quando cheguei já, aí já disse, não, é aqui. Porque quando eu estava com as algas, eu mirava mais os invertebrados que vinham junto das algas do que as próprias algas. Mas aí eu disse, não, é isto. E aí, Carmen, é o laboratório que eu comecei a estudar, laboratório de invertebrados Paulo e Anne. Então, tínhamos gente, pessoas com todos os grupos, esponjas, cnidários, poliquetos, crustáceos. E aí a professora, né, Carmen, me mostrou, me ensinou no Nofiúrio. E daí me agarrei com eles e já nunca mais deixei, nunca mais saí, nunca mais ter largado o laboratório e nos equinodermos. Então, eu posso dizer que eu fui escolhida pelos equinodermos e pela biologia, porque foi. Nunca tinha pensado, né? Como tantos outros colegas que já falaram aqui, que também contaram, que foram elegidos, né? Fue amor a primera vista que tuviste con los equinodermos. Y bueno, Totalmente. sí, y tú has tenido la oportunidad de que has trabajado pues con todas las clases, ¿no? O sea, con las 5 clases de equinodermos, pero digamos que tu favorita son los ofiuros. ¿Por qué? Yo creo que fue por eso, ¿sabe? Porque Carmen, el primero que me enseñó fue un ofiuro, ¿ya? Y na mesma época, Patrícia Lacoute, acho que algunos aqui conhecem a Patrícia Lacoute, ela também estava no laboratório estudando, empezando a estudar holotúrias. E aí, meio que empezamos do nada, assim. Foi por isso, inicialmente por isso. E cada dia que ia estudando bueno, não consegui, assim, não consegui, mas me namorei tão forte, assim, tão seguro que não consegui. Eu tenho, assim, um carinho e gosto de alguns outros grupos, mas o Fiuro é o time o Fiuro. Okay, bueno, ¿y tú más que has estudiado los equinodermos de los arrecifes del noreste de Brasil, ¿no? Y de la plataforma amazónica. ¿Nos podrías hablar un poco de estos ambientes, lo de los arrecifes brasileños? Posso. Para mim é com muita satisfação que eu falo um pouquinho sobre os recifes daqui. Porque só para. Todos me entendem? Sim? Me É.
Amigos, casi todos le están entendiendo a la doctora Annie. Anne, solo Anne. Bueno, cuando empecé en un laboratorio, no teníamos nada de equipamentos así, nada, nada, nada. Entonces, empezamos de cero. Empezamos de cero, no teníamos literatura, no teníamos nada. Carmen tampoco es especialista en equinodermos. Ella también fue llamada por los ofiuros, o pelos invertebrados, la verdad. Y ahí yo empecé, ok, qué bueno, está todo el mundo aprendiendo un poquito de portugués Sí, vamos a terminar hablando portugués. hoy. Sí. Sí, então eu comecei estudando o material da coleção, porque estava tudo para ser, tudo, tudo, e a parte dos recifes, né? Dos recifes someiros, dos recifes costeiros, recifes rasos. E aí também me encantei. E os recifes do Brasil, né? É uma área muito extensa, nós temos praticamente todo aqui na região Nordeste. Então, são aproximadamente 3 mil quilômetros de Recife, né? E é uma zona formada, são recifes super distintos do que vocês veem no Caribe, né? Aqui a gente não tem tanta diversidade de organismos, né? De corais e outros grupos, mas a taxa de endemismo é muito alta. É porque aqui nossos recifes não são assim, com águas transparentes, maravilhosas, que você cai tua areta em mar e, ah, aqui está, assim é no Caribe, né? Aqui não, é um pouco mais turvo. Então, nossos recifes são assim, ele é preferência, a grande maioria dele é de origem arenítica, sandstone reefs, aqueles recifes de arena, como chama em espanhol, e outra parte, que são recifes biológicos, tem algumas espécies de corais formadores, mas a grande base, né, o grande construtor dos recifes são os rodolitos, né, as algas calcárias, rodolitos, né? E assim, isso faz com que os nossos recifes eles sejam únicos assim, né? A gente não tem toda a diversidade que vocês têm. E nossos recifes, eles crescem em águas turvas, com uma produtividade maior do que as áreas de vocês. Águas, assim, que eu posso dizer mais. E as espécies se distribuem de uma maneira até uma zona mais profunda. Acabou de sair um artigo que destaca, né, que faz essa comparação entre os recifes do Nordeste e os recifes do Caribe, do Pacífico, destacando, né, toda essa taxa de endemismo que temos e essa resiliência. O trabalho também mostra muito como os recifes crescem em zonas que são condições mais adversas, né, mais diferentes do que ele preferencialmente gosta. Então, os recifes daqui são um pouco mais resilientes. E aí, nisso, né, eu estou mergulhando e conhecendo um pouquinho dos equinodermos, né? Basicamente, tudo que eu trabalhei até agora são equinodermos de águas someiras, né, de águas rasas. Esses equinodermos que eu estudei de um pouquinho mais, de áreas um pouquinho mais fundas, foi pura casualidade, né? Um pescador, você jogou lá a rede assim e me trouxe uma Euryale, me trouxe um Centrostephanos, astrociclos, me trouxe alguns outros organismos. Mas eu me concentrei bem nessas águas rasas. E eu acho que é isso que eu queria, que eu acho interessante destacar, né? Essa diversidade em comparação aos recifes do Caribe. E uma coisa, né, só para concluir, que é bem interessante, que durante muitos anos, né, tudo que a gente conhecia daqui é baseado na literatura produzida por Caribe, né? Todos os catálogos para peixes, para corais, para todos os grupos, a gente sempre estudou com base na fauna do Caribe.
E à medida que a gente está estudando, né, que as pessoas estão aprofundando o seu estudo, a gente vê que ainda compartilhamos muitas espécies, mas muitas a gente chamava, né, acreditava que era a mesma coisa e realmente não é. Então a gente tem muito mais coisa para estudar desses recifes rasos, que são recifes que estão assim, em cima da arena, sabe? Estás andando na arena, de repente está em recife. Bueno, ¿qué más? Justo les voy a mostrar la foto que nos quieres compartir del arrecife. Ah, gente, olha, esse é o Recife do Cabo Branco, está aqui na cidade de João Pessoa, aqui onde eu vivo. Essa é uma foto, né, que a gente está bem dentro da costa, então a gente vê a areia. É toda essa faixa recifal, assim. Foi nessa área que eu fiz meu primeiro trabalhinho, né, de 2008, foi inventariando essa fauna. E os recifes do Nordeste são mais ou menos assim, né? Tem zonas muito bonitas. É, eu acho que, não sei se eu te mandei outra, Gil, mas que mostrava, né? Eu fiquei com vontade de mostrar para vocês terem vontade de me mergulhar aqui também, né? E me ajudar a estudar esses animais. Sim, claro. Bueno, en lo que busco las fotos, entonces nos puedes ir contando, dices que en este lugar es donde tú empezaste a trabajar con los equinodermos y posteriormente fue tu licenciatura, maestría y doctorado, ¿siempre fueron en este tipo de ambientes o fuiste cambiando? Fui cambiando, eu fui assim, não fui cambiando tanto, porque na verdade, na graduação, né, na monografia, eu estudei os ofiuroides, mas da plataforma entre 10 e 35, que era um material que tinha sido coletado em 1981 e estava na coleção, e no mestrado, né, logo em seguida. Aí a gente vê um ofiomixa flacida, né, aqui nos recifes costeiros. E aí, quando eu estava terminando a graduação, logo em seguida teve uma convocatória para maestria. E me candidatei e logrei, né, entrar na maestria. E nisso, eu queria estudar os ofiuroides coletados por uma expedição que ocorreu aqui no Brasil há algum tempo, chamada Revisei. Só que eu não conseguia, eu não tive acesso a esse material. E aí eu olhei para a coleção e o que tinha para identificar? Ouriços e estrelas, né? Equinoides e asteroides. E aí eu comecei a estudar os equinoides. Essa é uma foto linda que foi num recife maravilhoso, que eu acho que de todos os recifes que eu mergulhei por aqui, né? Que eu bucei, que eu fui a bucear. Esse é maravilhoso. Tem lugares que não tem onde pôr as manos, assim, de um paredão de tropiometra, ai, diademas, eucíderes, tribuloides, e ai, sim, maravilhoso, sim. Eu fiquei louca quando estava mergulhando. Bem, e aí no mestrado eu também estudei o material da coleção, mas aí eu parti para mais expedições, mergulhar em alguns outros locais e fui conhecendo um pouquinho dos recifes rasos que a gente tem na costa do Nordeste. Então, basicamente, meu estudo se concentra nos recifes e as atividades. Aí, uma link, essa também foi na Praia do Francês, que é um paraíso de equinodermos. Essa link era assim, Enorme. essa link. Foi enorme. E aí, o que eu estudei, que não é de águas someiras, de águas rasas, foi por pura casualidade, porque como muitos contam aqui, né, esse tropiometa carinata, lá na Praia do Francês também, essa foto é de Thelma Dias, e o material que eu consegui com esse pescador abençoado que tinha uma linha, eu acho que foi a Virgenzinha de Guadalupe que ele regalou, porque todos os equinodermos que me trouxe, mas eu me concentrei bem nesse estudo porque era um material, a maior parte do material que nós tínhamos na coleção e que era de mais fácil acesso, mais barato e tem um monte de recife, é só
10 minutos estou na praia e já posso coletar o material. E só para concluir, né, Gil? Recentemente eu tive a oportunidade de receber o material. Eu não sei se vocês já ouviram falar, mas assim, né? Do ano passado para cá, de 2019, 2018 no máximo, houve uma forte campanha, né, publicitária sobre os recifes do Amazonas. E é um ecossistema que está lá nas foz do Amazonas, né? Eu acho que todo mundo aqui conhece um pouco. O Amazonas é o maior rio do mundo, com maior volume de água. Então, a gente já sabia que existia esse ambiente recifal, mas a gente tinha poucos registros. E há 1, 2 anos, né, houveram expedições com submergíveis, com ROV, e se encontrou um ecossistema surpreendente, assim, com várias espécies de corais duros, né, espécies de montástra, cavernosa, matraxes, e infinidade, e vários equinodermos, né? Mas eu, infelizmente, não tive acesso a esse material. E o que chegou para mim, para minha felicidade, foi que lá no norte, né, como tem tem uma cultura pesqueira muito forte por causa do Rio Amazonas, que aporta muito nutriente para o mar, né, tem uma pluma marinha assim enorme, então tem muito peixe, e lá a indústria pesqueira é muito forte. Sim. E nesse momento, né, eu conheci um amigo, me indicou, e um pessoal lá que acompanha as pescas de arrasto. Né? São pescas para peixe, para camarão, não sei explicar. Eles fazem a pesca e junto com essa pesca vem todo o baiquete, né? E vem uma quantidade enorme de equinodermos, uma quantidade surpreendente. E aí eles me contactaram. Isso, essa foto. Infelizmente, né, a gente podia fazer ela enorme assim para vocês verem a quantidade de ofiuroides, de estrelas, de ouriços, de holoturoides que estão vindo, de crinoides, vem muito crinoide também, né? Tudo material que está vindo associada a essa pesca. E aí eles me contactaram, a gente começou a identificar o material e tem muita coisa legal. E é só o que me dá um aperto assim no coração, porque imagina, né? Essa coleta, essa pesca é de anos e anos, e é uma pesca super predatória, muita, muita pesca. E se Sim, porque cada rastro, esse é um rastro que foi acompanhado, imagina-se como é que essas populações não estão sofrendo, né? sí, porque es una, hacen pesca de arrastre, ¿no? Isso. Todos me entendem, né? Vou seguir perguntando. Bem, e como eu dizia, né? Isso é o que acontece lá na Foz do Amazonas. E aí o Greenpeace, lá no Amazonas, também estavam querendo construir, explorar essa zona toda para extração de petróleo. Né? E o Greenpeace entrou e está fazendo uma campanha muito, muito forte. Saludos. E estava fazendo uma campanha super forte para preservar esse ambiente que a gente ainda desconhece, né? O ambiente não é um arrecife típico, são bancos, é 10 quilômetros quadrados de recife, que vai desde da fronteira com a Guiana até aqui o Nordeste, até o Maranhão. É uma área super ampla e pouquíssimo conhecida. É um hábitat quase novo para todo mundo, né? De águas muito turvas. Muito turbias, não? Sim, Oh. exato. Ok, no, pues, o sea, es algo completamente nuevo lo que están descubriendo con este nuevo proyecto, ¿no? De la Exato. Bem, plataforma amazónica. sim. Aí, o material que eu recebi, que é assim, coletas, né? É o que vem na rede, não é coleta através de outros métodos de coleta que tem algumas pessoas fazendo.
né? Então, vieram muitas espécies que a gente não tinha assim registros recentes dela. Lá na Foz do Amazonas já tem a ofiotela, né? Já tem a espécie invasora. Bem, ela está na Guiana, já tem registro um pouquinho mais para cima, não é novidade, não. Mas ela também já está dominando nesse ambiente que a gente ainda nem conhece, né? E nos recifes costeiros aqui, eu acho que é uma espécie invasora assim também que está dominando quase todas as áreas, tem registro dela. Ok, olá. É, incluso, né? Eu vou contar uma coisa. Há uma zona que não falei que eu o seu assim, que é também é super distinto do que vocês têm no Caribe, porque os manglares que eu conosco dos livros e essas coisas são águas transparentes, assim, super maravilhosos. Aqui as águas são mais turvas, são mais escuras e Oscuras. é mais água dulce. Só que há um manglar que eu seu, que é uma zona incrível para equinodermos. É, lá a abundância que eu encontro nesse mangue, né, nesse manglar equinodermos, é muito maior do que eu vejo em alguns recifes. Isso por quê? Porque é um recife, um manglar com a salinidade muito, muito alta. A salinidade, há pontos lá que a salinidade dá 52, 47, né? Quando terminas de bucear, que te sales e te enxuga um pouco, estás blanca, assim, ó, de sal. E aí uma quantidade enorme de equinodermos, só para contar aí agora para o Francisco, aí bancos de algas, né, que para sair do mangue eu tive que pisar nelas, e quando saí, que olhei para as minhas pernas, estava cheias de sinápula hidriforme. Assim, eu tive que sair pitando-las, que uma coisa impressionante. Que É um incrível. lugar maravilhoso. Sim, está Wow. super. E assim. O sea, un ecosistema totalmente único el que tienen ahí, entonces. Sim. São sistemas bem únicos. E esse em particular, esse manglar, assim, é uma coisa espetacular. É, a gente, dentro dele, encontramos octocorais. E aqui não se encontra porque a maior parte dos rios são rio, água dulce, né? Água doce. Só lá, porque a salinidade é muito, muito alta. Então, eu encontro muitos equinodermos, muitos corais, octocorais. É bem impressionante. Sim, Sigue la Francisco, pregunta. é impressionante. Chega até 52 em alguns lugares do Rio. É um lugar, só para a gente pra eu comentar, lá se há extração de sal, né? Sal, para temperar. Sal, né? E assim que chegas em esta cidade, em Pueblo Chiquito, se tienes assim los ojos, não podes mirar para nada, porque aí dunas de arena e muito sal. Então, assim, é um lugar impressionante. E quando a gente mergulha, né, a gente encontra essas coisas. É fabuloso. Aí Totalmente. todo um estudo que a gente deveria fazer lá. Podíamos nos reunir todos e bucear já e fazer um montão de estudos, assim. Porque é um ambiente realmente singular, ímpar, né? Muito estranho. Sí, ya todos queremos ir a conocer ese lugar. Sí. Nos todos. Sí. Ani, ¿nos podrías cuál ha sido el mayor desafío al que te has enfrentado a lo largo de tu carrera? Traduzindo os retos, né? Retos. É. Assim, eu tenho que concordar com o que os meus amigos já comentaram aqui, né? Eu acho que é comum a todos, o financiamento acho que é o primeiro desafio, né? Claro. É, que todos temos. A gente tem que sempre improvisar, né? E hacer lo que pueda con que tienes, y hacer lo que puedas con que tienes também é uma coisa louca. Então, eu acho que o financiamento, e só para a gente ter noção de como é problemático o financiamento,
de todo o dinheiro que é investido em ciência, né, no, em todo o planeta, em todo o mundo, apenas 5% são destinados à ciência marinha. E a ciência marinha, né? Imagina disso o que chega até nós outros, assim, o que Nada. imagina-se, né? Para quem faz alguns estudos com algumas tecnologias mais avançadas, ok, mas para quem faz sistemática e taxonomia, que é difícil até publicar os dados, tem revistas que aceitem seus dados. Então, é um primeiro desafio para qualquer pesquisador, né? Concordo com o que foi falado, que também tenho que concordar, né? Estou de acordo com o que Francisco disse no primeiro dia, que existe um pouco de prejuízo de, né, preconceito com nós, com os latinos, né, com o nosso idioma. Nós temos que escrever em inglês porque é a língua universal para a ciência, mas se tem nomes latinos, óbvio, claro, um comentário que, segundo vai ouvir do revisor, é que o inglês não está bem. Não está bem. Então, esse é um desafio que você tem que trabalhar, essa coisa da publicação, né? Embora seja uma coisa super importante, a gente tem, eu encaro como uma obrigação, porque é o momento que nós damos voz aos animais que a gente, né, está estudando. E eu acho que um outro desafio, que principalmente quando a gente conclui o pós-grado e quando a gente está dentro da universidade, é a competição acadêmica, sabe? Isso que tanto se põe mal, assim, porque ai, eu tenho que publicar mais que você, eu tenho, esse dado é meu, ninguém pode ver. Não, não vou dizer porque. E eu acho que isso é um desafio que a gente tem que enfrentar todos os dias, essa competição. Porque eu acho que todos os biólogos, né, têm amor pelo que faz. A gente é completamente apaixonado, né? A gente faz porque ama realmente. Mas essa competição que é estimulada, né, pelas métricas, né? Porque todo pesquisador ele vai ser avaliado pela produção que tem. E aí isso gera essa competição entre as pessoas, às vezes, em alguns lugares mais fortes que outros, mas é uma realidade. E isso faz muito mal para alguns pesquisadores que são muito bons, né? Mas que cada um tem seu ritmo, não é verdade? Cada um tem seu ritmo. Então, vencer os desafios que a academia nos impõe é importante, né? Para a gente conseguir dar voz, né, a essas coisas, para a gente dar voz aos organismos, para a gente poder dizer, gente, olha que coisa maravilhosa que há no mar, né? Porque para as pessoas é muito difícil entender o que está acontecendo no mar, porque você vai até a praia, né? E está tudo igualito, assim, está perfeito, está lindo. Você não sabe o que é um coral branqueado, que não é. Você não sabe o que é, se Recife está bem, se está tudo limpo. Então, é difícil a gente conscientizar as pessoas. Por isso que é tão importante nós publicarmos os nossos dados para a gente poder dar voz e dizer, olha que coisa linda, olha que coisa maravilhosa. E está acontecendo isso. Vamos mudar, vamos repensar, né, nossa realidade. Então, mas eu acho que são esses os principais desafios que a gente tem que vencer diariamente para fazer ciência, né? Ai, Francisco, me arrepiei, ó. Ani, ¿quién ha sido tu mayor inspiración a lo largo de tu carrera? Me imagino que han habido demasiadas personas. Sim, aí demasiadas. E depois que pensamos com essa prática, né? Depois, aí mais, porque eu acho que toda terça, né? Todo lunes, martes, miércoles e jueves, não, e viernes, nos inspiramos com alguém, não é verdade? Assim, aí muitíssimos. Mas,
Se eu tenho que eleger alguém assim, eu vou eleger uma pessoa que me marcou no início da carreira, porque quando, como eu disse, eu empecei, não tínhamos nada aqui, né? Não tínhamos literatura, minha tutora não era especialista, eu tampouco. Aprendemos solas, fomos investigando e tentando aprender. E as primeiras pessoas com que eu me correspondi foram Milena Benavides, que foi super amorosa comigo, e outro foi o Gordon Handley, né? E o Gordon Handley, o Handley tinha seu livro, né? Era, bem, eu tenho dois aqui, né? Quando eu escrevi, ele mandei um e-mail, um correio, ele que me contestou, já fiquei assim, porque era, né, igual quando a gente conhece o Francisco Tíncio, né, Cíntia, um montão de gente que a gente conhece em pessoa, a gente fica assim entusiasmada. Então, quando eu escrevi, ele me respondeu e eu estava solicitando algumas referências, e que ele me chegou o paquete com um montão de referências, com Uau. dedicatórias. Já não deixou nada ele não tocar, sabe? Quer ver o quê desse paper? E já tenho guardado com muito carinho. Então, eu acho que a minha primeira referência, assim, por eu utilizar o livro dele constantemente e ter recebido esse material, né? Ele ter respondido uma pessoa que não era nada ainda, não era ninguém, estava começando. Eu fiquei muito, muito assim, tocada, assim como Milena, assim como Cíntia, que me recebeu. Vou contar rapidinho essa história, rápido, né? A Cíntia, como eu não sabia, tipo, quando a gente comecei a estudar o Fiuro, eu não sabia que precisava secar para conseguir ver todas as placas e essas coisas. E eu estava com dificuldade, e eu me correspondi com a Cíntia Manso. E ela foi, e eu pedi para fazer uma instância com ela. E Sim. ela não me conhecia, eu era aluna de iniciação científica, ganhava uma beca de R$ 400, como nem 100 dólares hoje, e não tinha dinheiro para nada. E Cíntia disse: ah, vem para cá. E me fui encontrar com Cíntia. E cheguei lá, e ela pensava que eu ia ficar hospedada em um hotel, só que era um hotel super caro, sabe? E aí eu cheguei e disse: ah, não posso ficar. E fiquei sentada no hotel esperando até dar um horário, que era super temprano, para falar com a Cíntia. E quando ela foi me encontrar, ela disse: ah, já está em tua habitação, né? Já está em tua recâmara, no teu quarto. Eu disse: não, aqui é super caro. Eu não tenho. Estava com muita pena, né? Muita vergonha. Mas aí ela me disse: não, então vem para minha casa, te vas quedar lá. E me Muito querer na bonito. casa dela, toda a distância, e assim. E assim foi quando estive em Argentina, que Tíncho me recebeu com todos, me recebeu em sua casa também. Eu sou muito agradecida. Então, eu, assim, apontei o Render porque foi o primeiro contato, mas eu tenho pessoas super amorosas. A estância que eu fiquei no México, que eu fui super bem recebida. Então, todas essas pessoas são inspiração para mim, né? Eu já tive a oportunidade de trabalhar um pouquinho do lado delas, então cada uma veio, e eu tenho, assim, todo mundo muito forte no meu coração, e eu agradeço demais, né, tudo que fizeram, e são assim, né? S2 para todo mundo, né? Sí, todos también te queremos mucho, Ani. ¿Con quién te gustaría colaborar en algún futuro? Así que dices que es la wow, es como tu sueño. Ai, Dio, qué pregunta difícil, né? É super difícil essa pergunta. Na verdade, eu acho que todos podem perceber que eu sou uma pessoa que gosta de colaborar, né? Todos os trabalhinhos que tenho, bondinho e mais, ué, a galera, né? E mais, um monte de gente, porque como eu comecei só, eu sempre gostei de ter assim pessoas que eu pudesse contribuir. Então,
queria colaborar com todo mundo, porque assim eu aprendo um pouquinho da fauna de cada lugar. Mas eu acho que por eu ter ficado assim, com essa coisinha, com esse carinho especial pelo Handley, eu era uma pessoa que eu gostaria de contribuir, assim, né, se for para dar um nome. Porque eu tive a oportunidade de trabalhar com Francisco, a gente tem uma publicação, tive a oportunidade recentemente de trabalhar com Rafa, né? Foi maravilhoso. Tive a oportunidade de trabalhar com Cíntia e gostaria de trabalhar com todo mundo, cada vez mais. Com Sabine, foi um super aprendizado trabalhar com ela. E é uma pessoa que eu admiro demais também. Então, assim, eu quero trabalhar um pouquinho com todo mundo. Quem me convidar, quem me invitar, vai você agradecida. A quem eu puder invitar também, por favor, venham todos, porque eu acho que a gente tem que se unir, porque há tantas coisas lindas e que são tão renegadas assim. Eu vejo tantos projetos maravilhosos, dados lindos, mas a gente tem, assim, somos poucos ainda falando sobre os equinodermos, sabe? Então, que a gente desse as mãos e mostrasse para o mundo que, olha, a América Latina está aqui forte, a gente quer fazer mais e mais, a gente quer dar voz para esses organismos. É mais ou menos isso. Ok, entonces todos los que quieran colaborar contigo, aquí que vayan dejando en los comentarios, ¿no? Que te inviten, yo estoy abierta a colaborar con todos. É sim, para trabalhos, para assados, para festas. Amigos, si le quieren preguntar algo a Ani, es el momento, vayan dejando sus preguntas y en lo que nos van escribiendo sus preguntas, Ani, ¿nos podrías contar una anécdota chistosa o algo curioso? Eu tenho um montão, mas eu acho que eu tenho uma que é assim simbólica. Eu, assim que comecei a estudar, assim que comecei a estudar equinodermo, fomos para o campo, né, a ser um campo com Carmen, e eu estava super entusiasmada, não sei o quê. E aí eu estava mirando tudo, subindo, levantando cada rocha, cada pedra. E aí eu vi o que parecia uma Holothuria grisea, mas estava cheia de algas, não sei o quê. E eu lá peguei, lá tomei assim, e estava super dura. Aí eu, ah, não é nada, vou jogar, né? Vou tirar ela na basura. Outro dia eu fiz, Carmen, minha tia, ah, Neninha, que estás fazendo, menina louca, não pensas não, é na grícia, menina. E aí aprendi o que é o tecido conjuntivo mutável, né? Porque... E eu falei assim com o Carmen, porque ela é uruguaia. Então ela sempre dizia: Ai, minha, que Ana está louca, não pensas, não? O que vais fazer com esta grícia louca? Aí nunca mais me olvidei o que é o poder do tecido conjuntivo mutável. Porque, Ay, Ani. Ahí aprendiste. E aí nunca mais fui a ser esse tipo de coisa, né? Bem, aí um montão, aí outra que eu sempre quis ser independente, sempre eram os garotos, né? Os meninos, os homens que iam buscar a água para levar ao laboratório. Eu posso. Eu puedo. Só um momento. E aí eu fui, era uma praia super batida. Quase morro afogada. E Patrícia foi comigo. Então, eu mergulhava, Patrícia se agarrava a um bote e ficava assim. Bem, a gente encontrou a morte nesse dia também. Quando saímos, todos estavam no bar e eu saí cheia, com o cabelo cheio de alga, assim, uma coisa terrível. Bueno. Pregunta Francisco. ¿Qué grupo te apasiona más de los equinodermos, aparte de los zófiros? Los equinoides, os ouriços. Sí. Eu acho que eu tenho uma escala. Ofiuros, ouriços, estrelas,
endocrinoides, perdão, os pepinólogos, aí depois os pepinos. É porque, como Tânia, eu acho que é super difícil zolotoroides, sabe? Minha cabeça também me dá pane para falar das zolotúrias. Pregunta, Tincho, que dice, ¿estuviste en Argentina, Chile, México? ¿Cuál comida es la más rica? Gente, aí me põe numa situação difícil, porque uma empanada, a nada se pega uma empanada, não? Um doce de leite, um alfajor, mas os chilaquiles. Chilaquiles, forever. Chilaquiles para sempre, chilaquiles para ela, chilaquiles. Eu amo chilaquiles, por favor. É, assim, eu gosto de todos, né? E na Argentina, Tincho me fez comer olotúria e me fez comer cérebro de vaca. Isso de vaca, assim. Pero E foi bem chilaquiles por interessante. siempre. Sim, em todo sempre. Ai, eu queria comentar uma coisa, assim, né? Que eu acho que eu esqueci de comentar. Que estávamos conversando ontem, não foi, Dil? Que eu acho que já que estamos aqui, né, conversando sobre equinodermos, para a gente se unir e avaliar um pouco sobre o comércio, o tráfico ilegal de equinodermos e o comércio, né, o que é eu sinto que é uma coisa assim super. Ai, justo quando o Francisco. Não, um minutinho. Justamente Perguntou. na Justamente, há um comédia. tráfego, há um comércio super forte de equinodermos no Brasil. Eu acabei de escrever um trabalhinho, assim, que é uma avaliação sobre os equinodermos da Paraíba, mas eu trato sobre conservação e eu abordo esse tema. Aqui eles são principalmente, né, retirados para fabricação de enfeites e de bijuterias. Eu até separei uma coisinha assim, ó. Um arete que é um equinaster, né? Isso daqui, Náster. É um equinaster que está aqui como arete, tá vendo? Mira, esse daqui é um colar, né? Que tem um pendente de uma astropecten, né? Tem aretes de astropecten. Isso eu não comprei, tá? Eu não comprei, não comprei, eu ganhei porque as pessoas, né, imaginavam que eu gosto. Então, aqui é um comércio forte para ornamento e para bijuterias, mas também a captura forte para utilização como remédio, né? Muitos equinodermos são utilizados no tratamento de asma e diversas outras enfermidades. Por exemplo, há registro, né, desses equinodermos sendo utilizado em cidades super lejos, aqui de João Pessoa, cidades a, sei lá, 500 quilômetros, 2 mil quilômetros, que usam equinodermos, né, como um remédio. Então, esse comércio, essa retirada de equinodermos, que supunha-se que era para suprir esse mercado, né, costeiro, é para outras atividades também. A gente tem registro, e aí para os pepinólogos, né, para a galera de olotúria, de captura, né, de pesca de olotúroides. Eu acho que tem um registro, a gente tem um dado de 2011 que registraram uma coleta de meia tonelada, né, de olotúrias para serem exportadas. Recentemente, no Rio, também apreenderam, né, 200 quilos de olotúroida. Eu acho que Rafa ajudou a Polícia Federal a identificar que espécies, eu acho que deviam ser isotipófagos, alguns, né, isostícopos e assim. E aqui no Nordeste tem um trabalho de 2017, 2019, que mostra a captura de mais de 200 mil exemplares de olotúria grisea, né, para ser exportado para o comércio asiático. Né? E é uma prática que começou assim. Um asiático chegou a viver no Pueblo, assim, Pueblo de praia, e ensinou, né, aos pescadores que aquilo também poderia ser capturado para ser vendido. E isso começou há uns 20 anos. E lá na costa do Ceará, né, que é onde isso, a gente tem registro,
eles fazem essa prática constantemente. E assim, o que é preocupante é que, segundo o artigo, né, desses 200 mil exemplares, quase 70% era composto por indivíduos que não tinham chegado à primeira reprodução, né? São exemplares tipos, assim, pequenininhos. Juvenis. Imagina. E assim, eu também sei, né, de escutar da retirada de ouriços em algumas áreas do Brasil, né, no sul, eu escutei algum registro no sul. É, aqui não tem tanto costume de comer as gônadas dos ouriços, mas é mais para suprir outros mercados e assim. E até tem uma cidade aqui perto que eles fazem um festival em dezembro, que é só se reúne todo o pessoal do pueblo, assim, dos pescadores, e vão para cima dos recifes retirar os ouriços para comer todo mundo, né, coletivamente. Mas é uma vez no ano. É um evento assim típico da cidade. Mas eu acho que a gente tem muito para. A gente não sabe nada sobre o comércio desses animais, né? As espécies mais extraídas, que são Astropectens e Oreaster, são animais que a gente quase não encontra. O último registro que eu tenho de Nossa, Oreaster na nossa. costa da Paraíba é de 2005. Desde então, ninguém mais viu esse. Ninguém me disse, aí, estava buceando e encontrei o Oreaster. Nada. Então, a gente não tem noção. E é um dos animais que são mais comercializados, né? E é muito preocupante. Eu chamo a Oreaster, né, do nosso guacamayo azul, né? Do nosso ararinha azul. Nossa arara azul. Guacamayo, não? Eu chamo porque eu acho que é aquela que é mais retirada. Eu me lembro quando eu tive eles, meninas mulheres também, tinha uma vastidão de oreaste para vender e é uma coisa impressionante. Entonces está muy Aí eu falo fuerte. muito. Está muy fuerte la sobreexplotación a los equinodermos. Sí. Eu Entonces creio has que visto. tendemos aqui. Todos os latinos nos reunirmos e fazer alguma coisa, né, para chamar a atenção dessa retirada, dos equinodermos dos ambientes recifais, né, dos ambientes costeiros, e que a gente não tem noção. Há até um registro também para o sul do país de uma captura de se retirar 24 indivíduos todos os dias de Oreaster reticulatus. Imagina, né? Todos Curioso. os dias. É um registro lá para o sul do país, acho que para Santa Catarina, se não me engano. Ela disse que registrou uma captura de 24 indivíduos por dia, sem assim, de oreaste. E é uma coisa que me preocupa demais. É, Sim, é muito porque. preocupante. Sim. Porque além do estresse que o ambiente recifal ele está submetido, né, ainda tem essa captura. Que acontece que a gente não tem fiscalização. Existe lei, é proibido no Brasil capturar esses animais, mas não há fiscalização. Qué triste. Então, é Bueno, muito preocupante. amigos, estamos llegando al final. Si tienen alguna otra pregunta para Ani, aprovechen estos últimos minutos. Ani, ¿cuál es tu especie de ofiuro favorita? Isso, não sei. Não sei, tio. Porque cada vez que eu pego um equinodermo, um ofiuro e vou mirar na lupa, né, no estereomicroscópio, se pega assim. Eu acho que os eurialdas, gorgonocefalidos, eles são esplêndidos. Mas cada um tem uma estrutura diferente, um espinho diferente, um disco maravilhoso. Então, os gorgonocéfalos e gorgonocefalídeos em geral, os gorgonocéfalos em geral. E assim, eu só queria, antes da gente concluir depois, é que convidar a todos, invitar a todos, a venir a estudar aqui comigo, no Brasil. Eu faço parte de um pós-grado que está de braços abertos, quer que os estrangeiros venham aqui estudar conosco.
E eu acho que a gente tem tanta coisa para fazer, gente. A gente não tem dados populacionais dos equinodermos, a gente não sabe o que está acontecendo. Nos recifes rasos que eu mergulho, eu quase não encontro mais Ophioderma pressum, uma espécie super comum, é Ophioderma cinereum, né? Então, eu não sei o que está acontecendo nos recifes aqui do Nordeste. Algo está passando que eu não encontro mais aquela abundância, aquela diversidade que eu comecei, que eu observava em 2007, 2010. É, e é tão pouco tempo e esses bichos não estão ali. Então, o que é que está acontecendo? Ok, ya escucharon amigos, todos estamos invitados si quieren ir al posgrado, ahí con Annie, a la Universidad Federal de Paraíba. É, sim, Posgrado. venha, Tincho, viu, Francisco? Sim, porque assim, coletamos, deixamos os animais no cantinho, tomamos uma cerveja, comemos um pescado e depois vamos ao laboratório. E a E la noche anestesiamos nos... o quê? Y a la noche Oi? nos enseñas a bailar samba. Sim. É, venham todos, a gente quer muito que venham, é importante. Eu acho que, né, latinos temos que nos unir e começar a fazer mais coisas juntinhos, assim, que é importante. Assim, nos Estados Unidos, na Europa tem coisa, na Austrália tem coisa maravilhosa, mas a ele lhes falta o tempero, né, latino, a alegria latina para a gente. Fiesta. É. Então, se quer, venham todos. Todos para Brasil. Mira, ya todos, hay muchos amigos que están Sim, felices con la invitación. eu agradeço demais a todo mundo que deu uma passadinha aqui, que compartilhou, que deu legusta. Ai, eu fiquei tão emocionada, achei tão bonito. Então, é tão bom a gente estar nesse momento, embora era bom se todo mundo tivesse se vendo, né? Mas a gente viu a mensagem e eu fico feliz demais com essa oportunidade. O que quer Amigos, saber mais? sí, amigos, aprovechen, ya nos quedan unos minutos. Si algo más que le quieran preguntar a Ani. Ani, ¿para cuándo el postdoc en México? Ai, meu, vou arregar minhas maletas e me vou, né? Porque... Eu já estranho o México, a Argentina também. Passei tão bem lá. Queria tanto ir lá bailar. Sair uns boliches. Eu vou dançar e lá. Eu não sei, eu tenho um sonho, né, de voltar. Da última vez que eu estive aí, o Francisco me mostrou todo o material, uma quantidade maravilhosa de espécies para serem descritas, estudadas, de todas as partes do mundo. E eu, até hoje, todo dia que eu durmo, eu tenho sonho com isso, né, poder estudar esse material, porque o que eu conheço está muito restrito às águas someras, né? Ah, o material, como eu disse, que é de outras áreas, foi por casualidade. E aí eu vou contar uma outra. Obrigada, gente. É uma outra coisa assim que para todo mundo ficar assim, né? Que a gente tem que fazer hoje, não deixar para amanhã. Eu tinha um material que Cíntia estudou no pós-doc, alguns filmes, e aí depois ela me mostrou. E ela identificou como a Fiocruz, mas eu achei que não era, consultei Sabine e era um gênero novo de Ophiuroides. E esse gênero queimou no incêndio do Museu Nacional, né? E então é uma súplica para todos que têm dados lindos, maravilhosos. Vamos publicar, gente, não deixar tanto para amanhã. Eu tenho trabalho que eu comecei desde 2010 e até hoje não concluí, mas vamos fazer uma coisinha para a gente não perder algumas coisas, que essas coisas não acontecem, né? Tem uma outra espécie que sobrou um exemplar, porque ele está aqui comigo, mas os demais exemplares queimaram lá no laboratório do Renato.
Ani, desafortunadamente se nos está acabando el tiempo. Aún queda mucho más. Espero una segunda parte. Muchas gracias por estar con nosotros, a todos los que se unieron. Muchísimas gracias. Nos vemos el próximo.